Hoje, gente, meu último dia aqui no Rio, né? Vou embora já já, 9 horas, deixa eu ir embora. O Alan me trouxe num rodízio que é R$170 por pessoa. Eu não sei se eu mato ele agora ou depois. R$170 por pessoa. Só por causa da vista que fica em frente ao como é o nome disso? Ao Pão de Açúcar. Que o rodízio só tem arroz, batata e feijão. Eu não sei. Amor, peraí. Mas eu falei pra ele, foi R$170 por pessoa. Você vai comer meu cu em cima dessa mesa aqui. Ou não me chama o Álvaro, viu? Até eu virar o porco que o povo vai se ver aqui, todo aberto com o cu, aberto com todo mundo aqui, viu? Pra vocês verem que eu não tô mentindo, ó. R$170 por pessoa. A conta deu quase R$130. Você pediu um lugar legal. Olha, um lugar legal, mas não um lugar que me deixasse pobre. Olha, meu. Mas é que não vale a pena. Valeu muito a pena. Você é perfeito. E eu ainda tive a audácia de pedir refrigerante, que é R$10 o refrigerante. Com a garrafinha de KS. Eu devo estar batendo a minha mãe. Não é possível. Alguém tem que me dar um choque de realidade, não é possível. Como foi? Vão me chamar de interesseiro essas coisas que você fica falando. Não vão chamar que é você que vai pagar? Por que você vai chamar? É você que vai pagar, amor. Ou é isso ou não tem cu hoje? Com o seu cartão. Ou é isso ou não tem cu? Mas você já foi embora. Vai te passar o cu? Não, tá bom. Então paga aí. Pede mais refrigerante. Teve uma seguidora que mandou bem assim, para com isso, aproveita os momentos, a gente trabalha pra isso. Mas eu podia ir bem ali, ó, ter o mesmo momento, de graça. E aproveitava ali, assim, nem um real, ainda vinha com areia no pé, pra dar mais um sabor da emoção, do momento. Olha aqui, ó, o mesmo momento e de graça, ainda vi o Cristo, ó, de novo. De graça o momento, que isso, R$430, essa eu vou sentir na fatura. Ai, meu... Agora eu tô indo pro hotel, o dia hoje foi maravilhoso, caro, mas foi bom. Foi tudo, porque só pra subir no Cristo era R$200. Era sem avan, sem pra ver o Cristo. 400 pra comer, eu não tô acreditando. E deixa eu falar que eu não sabia, aqui no Rio tem uma lei que é lei água da casa, eu acho. Você pede água pro garçom e ele traz a água da casa, da pia, pra você num copinho não, geladinho, é ó. Deu do filtro. Mas eu já paguei pela água, porque seu refrigerante é 10, a água era 20. Ganhou mimo. Deixa eu limpar, tá bom. Thing I do, I tell you all the time. Heaven is a place all over you. Ai, meu Deus, é enorme ainda. E vamos embora pra Maceió, deixar meu moço aqui. Pra quem não sabe, ele mora aqui no Rio. Conheci ele aqui no Rio. Mora aqui no Rio. Mas tá sempre em São Paulo também. Então, assim, Deus botou o presentinho certo na minha vida. E ainda me aceita rapariga. Tem coisa melhor? Tá bom, não. Quero, não tem mais o que reclamar.